noite a todos. Consegue enxergar bem a projeção? Mais ou menos. Bom, hoje a ideia é falarmos de um texto que não é tão conhecido dentro da obra platônica, embora seja público, mas os diálogos estão sempre em primeiro lugar aquilo que se conhece de Platão. Essas cartas que nós vamos falar são 13, na verdade existem mais 5 apócrifas, no total são 18. Essas cartas, elas são uma discussão interminável ao longo da história. Porque todo mundo diz que a maior parte delas não tem muita autenticidade. Então as pessoas negam o todo e não tomam consciência de que, bom, se uma tiver autenticidade ali no meio, é algo de excepcional. E parece que, até onde a gente caminhou até esse momento, a única que é tida como autêntica é a carta 7. Mas quando você diz, vou te dar um livro que tem 13 cartas, só tem uma que é autêntica e as outras 12 não, ninguém nem compra o livro. E aí ninguém lê a carta 7. Acaba ficando esse documento um pouco desconhecido. Carta 7, que é a maior de todas as 13 cartas supostamente escritas por Platão, hoje é tida como talvez a única autêntica. Já no tempo de Platão, pouco tempo depois de ele morrer aos 81 anos, já começaram a aparecer apócrifos. Uma coisa engraçada, né? Porque são poucos os homens da história que os seus contemporâneos percebem o quanto eles são grandes. São poucos. A maioria vai ser reconhecida com o tempo, pela posteridade. Platão, ele vivo, e logo depois da sua morte, todo mundo já sabia que ali havia um ser excepcional. Então, que nem nós fazemos hoje em dia, que saímos jogando textos na internet, colocando o nome de Shakespeare, de Gibran e não sei mais de quem, e que não é de nenhum desses, vocês devem estar cansados de ver isso, já se fazia 2.400 anos atrás. Apareciam textos que se dizia serem de Platão, desde o tempo em que ele era vivo e pouco depois da sua morte. Ou seja, se é uma falsificação, não é uma falsificação de 100 anos, 200 anos, é uma falsificação tão antiga quanto o próprio Platão. Então, só isso já dá a ela algum valor. Então, eu recomendo para aqueles que têm interesse em conhecer a obra de Platão, eu recomendo ler as cartas todas. Porque sejam ou não escritas por ele, tem interesse histórico. Agora, particularmente, a carta 7 é a mais interessante de todas. Não há nenhum momento, gente, dentro da obra de Platão, nos seus 25 diálogos, tem 36, 11 são tidos como falsificados, apócrifos, tá? Nos 25 diálogos que são atribuídos a ele, nenhum momento Platão diz, oi, eu sou Platão, estou falando com você. Ele não fala em primeira pessoa. Aliás, nem lá ele não está. É uma coisa engraçada, porque ele coloca todo mundo como personagem dos diálogos dele. Os dois irmãos dele aparecem toda hora, Glauco e Adimanto. Aparece a família toda, mas ele não aparece. Existe um momento na apologia de Sócrates em que se diz que no dia da execução de Sócrates, o seu jovem discípulo Platão não estava lá. A única vez que o nome dele aparece na obra dele. Ele, em geral, não aparece como personagem em lugar nenhum. Então isso gerou uma confusão histórica muito grande. Por quê? Ele, discípulo de Sócrates, Sócrates não escreveu nada, ele escreve 25 diálogos. E sempre, quase sempre, na maioria dos casos, colocando Sócrates como personagem central. Então ele colocou as suas ideias na boca de Sócrates. Com o passar do tempo, as pessoas hoje confundem. De vez em quando eu vejo, inclusive, na internet, Sócrates disse, eu falei, como é que essa pessoa sabe disso? Sócrates não disse nada, meu cara. Nada! Não ficou uma linha de Sócrates. Ele não escrevia, disse que nem escrever não escrevia. Há quem diga que Sócrates era analfabeto. Sobrou de Sócrates 25 diálogos de Platão e um diálogo de Xenofonte. Sócrates não disse nada. Vocês virem por aí alguém falando, ó, um texto de Sócrates. Tem alguma coisa estranha, só se for psicografia, porque Sócrates não escreveu nada, nada. Então, o que aconteceu em relação à obra de Platão? O pessoal começou a confundir as coisas e achar que porque o personagem principal era Sócrates, aquilo eram as ideias de Sócrates. O que é provável que tenha acontecido é que os primeiros diálogos tenham sido realmente muito influenciados por Sócrates. Ele era muito jovem, ainda estava sob o impacto da morte do seu mestre, mas os diálogos da metade até a maturidade, porque ele morre com 81 anos, se vocês considerarem a Grécia naquela época, uma longevidade de 81 anos era uma coisa excepcional, Platão vive muito. Os últimos diálogos dele eram ideias só dele, claramente ideias platônicas. Então, o tempo todo ele se coloca por trás, à sombra, e não se coloca como protagonista de nada do que ele faz.
Quando você pega um texto como esse da carta cética, ele diz, eu, Platão, fiz isso, penso assim, fui em tal lugar, voltei por tal razão, você diz, opa, agora eu sei quem é Sócrates e quem é Platão, porque ainda temos duas cadeiras aqui. Agora eu sei quem é, porque você começa a ter uma certa noção de como ele pensava, como se expressava, e reforça aquela percepção de que a gente tinha, de que o Sócrates dos diálogos platônicos é Platão mesmo, não é Sócrates. Aliás, quem tem a curiosidade, leia os ditos e feitos memoráveis de Sócrates de Xenofonte. Pode entrar. Temos ainda duas cadeiras. Então, retomando, quando você lê Xenofonte, que também narra como era Sócrates, você percebe um Sócrates ligeiramente diferente do Sócrates de Platão. Você percebe que realmente Platão colocou, digamos assim, toda a sua admiração, todo o seu carinho, tornou Sócrates talvez um pouco maior do que ele era de fato. Enfim, essa história toda é para mostrar para vocês que a raridade dessa carta reside sobretudo no fato de que Platão se identifica e fala em primeira pessoa. E conta um episódio da vida dele, que é algo curioso. Vocês sabem que Platão foi o primeiro desgosto que um filósofo deu para os pais, aliás, não deve ter sido o primeiro, mas foi um grande desgosto que um filósofo deu para os pais na história, que os pais dele queriam que ele fosse político, e tudo estava encaminhado para que ele fosse político. E ele foi ouvir Sócrates falando na Ágora para aprender oratória. Não prestou, porque ele se tornou imediatamente discípulo de Sócrates e não quis mais saber de política, isso foi um desgosto terrível para os pais dele. É, ou seja, algumas vezes na história eu já vi dizer de coisas parecidas, né? De pais que têm uma expectativa em relação ao futuro do filho e acham que o filho vai ter futuro se fizer determinada coisa. Eu acho que agora não temos mais cadeira mesmo. Ah, tem uma ali. Imaginem vocês isso. Os pais de Platão, Ariston e Perictione, achavam que se ele fosse filósofo, ele não teria futuro. Se ele fosse político, ele teria mais futuro. Se ele fosse político, ele seria lembrado por quanto tempo? O futuro que ele adquiriu como filósofo foi 2.400 anos. Dificilmente alguém teria tanto futuro e faria tanto pela humanidade. São pequenos detalhes que nos mostram como às vezes queremos condicionar a natureza das pessoas segundo certos padrões, certos estereótipos, que depois a história mostra que não é bem assim. Então, Platão, passando muito rapidamente uma biografia dele, não precisa nos preocupar com esse monte de texto, só tem alguns dados que são importantes aqui. Ele nasce em 427 e morre em 347, ou seja, ele morre logo depois do seu aniversário de 81 anos. Fala-se das datas, inclusive, que eram marcadas o tempo pelas Olimpíadas, né? Olimpíada em que ele nasceu, Olimpíada em que ele morreu. Ele é filho de Ariston, Ariston morre logo depois que ele nasce. Sua mãe casa-se uma segunda vez, Perictione, casa-se com Pirilampus, ou seja, ele é criado por um pai adotivo. Ele era uma família super nobre. Os políticos que estavam na moda, ele eram tudo parentes de Platão. Ele era realmente da aristocracia grega, diferente de Sócrates, que era um homem comum. Sócrates era filho de um artesão e de uma parteira. Era um homem extremamente simples, rude. Platão era um homem altamente intelectual. Dizem que o seu nome teria vindo do seu avô, que se chamava Aristócles. Ele se chamaria Aristócles. Isso é algo meio polêmico. Se Platão era apelido ou era nome, ninguém tem muita certeza disso. E era destinado a ser um grande político. Era um homem dedicado às artes, à ginástica, ao exercício. Era um jovem culto da nobreza de Atenas. Conta-se que Sócrates, quando ele falava na Ágora, ele teria tido naquela noite um sonho de que do meio da multidão viria um cisne. Ele estava falando na Ágora e vê Platão vindo e ele reconhece que ele era o cisne do seu sonho. Ele reconhece em Platão aquele que herdaria, que compreenderia melhor e que herdaria suas ideias. E é assim mesmo, ele se torna um discípulo muito ligado ao seu mestre Sócrates. Agora, não é a primeira vez que ele tinha contato com a filosofia. Os pais dele já deviam estar meio desconfiados, porque antes disso, ele tinha se deslocado para Mégara para conhecer Crátilo, que era um discípulo de Heráclito, tudo com a desculpa da oratória. Portanto, se vocês não querem que o seu filho seja filósofo, não mandem ele para fazer oratória, porque essa desculpa é antiga. Tudo com a desculpa de oratória. Ele foi atrás de Crátilo, que era um discípulo de um grande pré-socrático, Heráclito, e conheceu o básico do pensamento de Heráclito. Mas ainda não foi aquele ponto decisivo
em que ele realmente se converteu à filosofia. O ponto decisivo foi Sócrates, um homem simples, rude, descalço, no meio da ágora, com uma toga velha, filho de uma parteira e de um artesão. Esse homem conquista a alma dele. Ele permanece junto com Sócrates até os 29 anos, quando Sócrates é morto. Pouco depois da tirania dos 30, quando os gregos retomam o poder da cidade, que é curioso porque Sócrates tinha se colocado claramente contra a tirania dos 30, quando essa tirania é derrubada, era natural que os atenienses reconhecessem como um dos que se colocaram contra ela, e logo depois esse novo governo de Atenas aceita uma acusação de impiedade contra ele, de desrespeito aos deuses, de perverter a juventude e uma série de maluquices, e ele é condenado a beber cicuta. Isso já aos 79 anos de idade. Isso deixa Platão, que era um garoto, tinha 29 anos, ainda era um jovem, muito impactado. Por quê? Ele vai explicar nessa carta. Ele disse, olha, até esse momento ainda tinha sonhos políticos, ainda achava que ia dar, que eu ia ser filósofo, mas que eu também ia ser político, como meus pais esperavam. Que dava para fazer alguma coisa, depois dessa eu desisti, porque é irracional o que os políticos fazem. Eles não pensam em Estado, eles não pensam em termos de nação, eles pensam apenas nos seus interesses, eles são insensatos. Eles não têm nenhum interesse em conhecer as leis do universo e alinhar-se com elas. Eles praticam crimes contra a própria pátria que eles dizem defender. A morte de Sócrates foi um crime contra a Grécia. E ele fala nessa carta de quanto isso magoou e feriu. É interessante, né, você ver Platão tão humano. Ele diz, o quanto isso me feriu e o quanto eu me desanimei diante dessa ideia de que se pode fazer alguma coisa através da política. Tá? Então, essa, mais ou menos, ele funda, ele vai três vezes a uma ilha chamada Sicília, a um povo que era Siracusa, um dos povos que viviam ali, tentando implantar o seu regime político perfeito. E ao não conseguir fazer, ele permanece em Atenas e vai conduzir a sua academia, que era a sua escola de filosofia, até a sua morte aos 81 anos. Isso é fundamental da história. Mas ele não tinha desistido de política? Tinha. Mas houve uma circunstância muito especial que fez com que ele voltasse a acreditar que poderia surgir na vida dele a oportunidade de não só falar de uma cidade ideal, mas de criar uma cidade ideal. Graças a um homem chamado Dion, que ele disse, foi o meu melhor discípulo. Não fiquem chocados, porque isso é outra novidade, né? Todo mundo pensa que o melhor discípulo de Platão foi Aristóteles. Ele diz que não, nessa carta ele diz, meu melhor discípulo foi Dion de Siracusa. Era um homem fantástico. E por causa dele eu tive esperança de criar um Estado perfeito em Siracusa. E vai para lá e corre risco de vida, vai três vezes. Sabe o que é você ser expulso de uma ilha, ser vendido como escravo, quase morrer e ainda voltar lá mais duas vezes? Ele foi, é muito teimoso. Ele realmente queria fazer isso acontecer. Ele retoma sua esperança de uma ação política que ele tinha lá na juventude, graças a esse jovem Dion, que o inspirava tanta admiração. Bom, aqui só como curiosidade, também não vem muito ao caso, existe um gramático chamado Trásilo de Alexandria, que ele dividiu os diálogos platônicos em 9 tetralogias, ou seja, 9 grupos de 4. Só que aí fica 36, e hoje, eu coloquei até estrelinhas, vocês não devem estar enxergando, hoje esses que estão estrelinhas são tidos todos como apócrifos, considera-se como legítimos os demais, ou seja, 25. Apenas 25 diálogos são atribuídos a Platão. Agora, o que eu gosto desse livro, não adianta nem mostrar para vocês, vocês não vão encontrar, porque ele é uma edição em espanhol, o tradutor ele faz um questionamento muito grande, ele prefacia o livro, um questionamento muito grande é essa questão da autenticidade. Como é que alguém pode ter tanta certeza assim que alguma coisa foi escrita por Platão ou não? Ele diz que a maior parte desses critérios são duvidosos. Tanto que houve um momento onde um tradutor, um escritor, um estudioso, disse que não, e 100 anos depois chegaram à conclusão que sim, era dele. Houve diálogos que saíram da condição de apócrifos para a condição de aceitos. Então ele diz, olha, esse negócio não é muito sério. Eu, se estivesse no seu lugar, leria tudo. É o que ele diz. Se eu estivesse no seu lugar, eu leria tudo e aprenderia com tudo. Porque essa história do que é apócrifo e do que não é, é muito discutível. Tá? Ele coloca isso claramente sub judice, eu acho interessante. Então, os diálogos, muitos deles, caíram no obscurantismo do apócrifo, não foi escrito por Platão. Eu já tive a oportunidade de ler todos os diálogos platônicos. Tem alguns que você lê e diz, não deve ser mesmo, não. Mas tem alguns que são negados, que eu acho muito interessante. Se não era Platão, era alguém muito parecido. São muito interessantes. Tá?
Outra coisa que é interessante, isso aqui só como curiosidade mesmo, esses são os manuscritos coptas gnósticos de Nag Hammadi, que foram achados no Egito em 1975, já ouviram falar sobre isso? Os pastores lá pastoreando as suas ovelhas, jogaram uma pedrinha, aí caiu dentro de um buraco lá, fez um barulho de vaso quebrado, eles foram lá, acharam um monte de vasos de gnósticos que viviam naquela região de Nag Hammadi e que estudavam basicamente o Antigo Testamento, mas, entre outras coisas, entre rolos e rolos de Antigo Testamento, você tinha junto trechos enormes da República de Platão, misturados a livros sagrados. Interessante, né? Ou seja, os gnósticos de Nag Hammadi estudavam Platão. Isso aqui é um trecho da República. Fragmentos da República misturados com fragmentos de livros sagrados. Para vocês verem a reputação que ele contava nessa época. Nag Hammadi deve ter acontecido entre 2 a 3 séculos depois de Cristo. E Platão já era considerado aí algo que deveria ser estudado por uma comunidade gnóstica que vivia retirada no deserto. Ou seja, já era tido em alta conta. Como eu falei para vocês, ele foi reconhecido muito precocemente. Bom, as 13 cartas, aí tem uma história de umas eles acham que é mais ou menos. Eu não entendo o que pode ser mais ou menos, ou é ou não é. Mas tem toda uma classificação. Tem uma que eles acham que quase é. Tem outras que eles acham que quase não é. Tem uma que é a primeira que eles acham que não é de jeito nenhum. E tem a número 7 que eles dizem, essa é. Pelo menos a maioria dos escritores, a maioria dos historiadores dizem, a carta 7 é. Foi ele que escreveu. É a mais longa de todos, a carta 7, lógico, que varia muito de edição para edição. Um livrinho como esse aqui, ela tem 50 páginas. Então, ela é a mais longa de todas e é interessante como é que ela ocorre mais ou menos em paralelo com o nascimento do pensamento político de Platão. Vocês pegam essa carta, esse livro em todos? Não, não. Aqui tem 18 cartas nesse livrinho, a carta 7 é uma só. Então, o pensamento político de Platão é mais ou menos contemporâneo desse episódio de Siracusa. O Platão da juventude, ele escrevia sobre o amor, sobre a amizade, sobre a etimologia das palavras, sobre a coragem. Chega um determinado momento, entre a primeira e a segunda viagem que ele faz a Siracusa, que tem 20 anos aí de intervalo, ele começou a se interessar por escrever por política. E nesse intervalo, ele escreveu o melhor de todos os seus diálogos, que é a República, e de mais para frente, as leis. Todos dois, diálogos políticos. Quem conhece bem essas obras, percebe muita coincidência na carta 7. É o Platão que ali colocava ideias, uma cidade perfeita, tentando construir essa cidade perfeita. As ideias que ele está tentando aplicar em Siracusa era o que ele falava na República. Seu pensamento político é mais ou menos nasce por aí. Então, não vou entrar muito nesses detalhes. Como eu falei para vocês, os critérios de autenticidade, o autor questiona demais, ele briga com isso. Aliás, durante muito tempo, eu não sei como é a edição em português, eu sei que existe editado em português, durante muito tempo o pessoal publicava só a carta 7, porque o resto não vale a pena. E ele não só publicou as 13 que já foram consideradas em algum momento verdadeiras, como mais 5 que ninguém nunca considerou verdadeiras. Ele diz, olha, leia tudo e tenha o seu próprio critério. Porque ele diz que esses critérios de autenticidade baseados na tradição, bom, uma coisa pode ser antiga e ser falsa, ou ser antiga e ser verdadeira, isso não quer dizer muita coisa. Agora, essa questão de estilo, ele diz, todo mundo que imita, imita o estilo da pessoa. E precisa ser alguém muito sagaz para perceber que o estilo é ou não é fulano. Então, essas críticas de ser ou não legítimo, elas mudam, inclusive, a cada geração de historiadores muda e reconsideram e expurgam outras cartas. Então, na dúvida, leia você e chegue às suas próprias conclusões. É o que ele diz explicitamente. É. Como eu falei para vocês, a originalidade de estarmos falando com Platão, que se diz, eu sou Platão, e estou falando com vocês, em primeira pessoa. Aí os dois diálogos, que são considerados o pensamento político de Platão, está aí. A República é um projeto de uma cidade ideal, e ele diz, isso é viável, se vai existir algum dia, se existe no plano das ideias, portanto existirá no mundo concreto algum dia, quando você tiver um governante sábio, você é capaz de fazer isso. Ele diz, eu transformo o pior dos governos no melhor dos governos, a pior das nações na melhor das nações, simplesmente fazendo um movimento pequeno, colocando o mais sábio que tem lá no governo. E aí ele vai colocar todas as condições para que esse homem seja um bom governante e que tipo de governo ele oferece ao seu povo. É. Bom, aqui só para quem tem curiosidade, essa é a Sicília. Vocês estão vendo o mapinha menor? Não sei se estão conseguindo enxergar. Aquela coisinha vermelhinha que tem ali na frente da bota da Itália é a Sicília.
num cantinho da Sicília, que está aqui em algum canto que eu não estou enxergando, e fica Siracusa. Deixa eu enxergar aqui no meu mapa que fica. Ah, está aqui. Ó. Esse cantinho aqui é Siracusa. Dentro de Siracusa havia um governo dos chamados Dionísios, cada um pior do que o outro. Uns tiranos terríveis. Mas nesse ínterim, entre um tirano e outro, aparece um parente, que era Dion, que era um sábio, que era um filósofo de muito alto nível, e que resolve que ali ele teria a chance de talvez mudar aquela história daquele povo, graças à proximidade que ele tem com Platão e graças à proximidade que tem com os soberanos. E tudo começa assim. Então, contando a historinha, Dionísio o Velho estava lá. Dionísio o Velho era tão tirano, que durante muito tempo os filósofos que queriam se referir a alguém que era muito tirano diziam: é parecido com Dionísio de Siracusa. Vocês podem recuperar essa expressão porque ela seria bem útil hoje em dia. Está cheio de gente parecida com Dionísio de Siracusa. Diz que ele era ruim mesmo. Era muito tirano, era muito violento, era muito egoísta. Então ele virou um símbolo de governante que não presta para nada. Não que não fosse, que fosse o único, parece que houve muitos outros. Mas ficou bem caracterizado como um péssimo governante. Esse Dionísio, ele tinha um cunhado chamado Dion. E esse Dion, nascido e criado em Siracusa, sabe-se lá por que cargas d'água, Platão mesmo realça isso. Existe um peso muito grande da educação. A educação em Siracusa é muito distorcida. Mas sabe-se lá por que nasce aí um fruto totalmente diferente dos outros, que era Dion, que tinha uma vocação para a filosofia. E se torna um discípulo muito querido por ele. Platão resolveu, logo depois da morte de Sócrates, desgostoso, infeliz da vida, vamos passear. Passear para onde? Passeio de filósofo para a escola de filosofia. Ele despenca para a Grécia, para uma região chamada Tarento, para conhecer a escola de Arquitas de Tarento, que era um pitagórico. Ele não queria ouvir falar, ele queria ver em loco como é que viviam os pitagóricos. Vai a Tarento, conhece Arquitas, fazem Arquitas um grande amigo. Bom, a gente está na Itália, vocês estão vendo ali, a Itália está pertinho, vocês viram, né, no mapa que passou. Fica pertinho da Sicília, deixa eu atravessar, deixa eu ir lá na Sicília. Coisa de filósofo que está querendo arriscar a vida em vão, né? Ele chega em Siracusa, na ilha da Sicília, na ilha siciliana, e é muito bem recebido por Dionísio o Velho. Dionísio gostava... O ser humano muda muito pouco, né? Dionísio gostava de ser associado ao nome de grandes pensadores, grandes poetas. No passado, Simônides tinha passado por lá, que era um grande poeta. Ele gostava de melhorar a sua imagem associada a grandes homens. Então ele recebe bem Platão. Mas lá pelas tantas, quando ele começa a perceber as inclinações do pensamento de Platão, as ideias dele, ele fica furioso e resolve vender Platão como escravo. Platão, a primeira vez que ele vai a Siracusa, ele sai de lá vendido como escravo. E ele é vendido a Egina, que era uma ilha que estava em luta contra Atenas, ou seja, ele é vendido para os inimigos. Sorte que lá ele encontra um amigo, que é esse Anicéreos de Cirene, que o compra e o liberta, porque ele poderia ter morrido aí. Agora veja bem, nesses meses que ele esteve em Siracusa, se ele vê que era um tirano, com um tipo de governo hediondo, por que que ele fica? Ele fica porque ele conhece o cunhado do tirano, que é Dion, que é um jovem que se mostra com um excepcional pendor para a filosofia. Ele começa a educar a Dion e passa a Dion todo o conhecimento que ele pode. Depois Dion vai até Atenas, frequenta a academia, se torna um discípulo dele de primeira linha. Ele diz que era um homem dotado de uma sabedoria, de um autocontrole. Olha, é difícil, hoje a gente não entende um pouco a mentalidade da antiguidade, mas se havia um lugar que era tido pelo mundo antigo, para aquela região ali dos arredores da Grécia, Magna Grécia e arredores, como um local onde a permissividade de costumes era total, onde todos os excessos eram cometidos, era Siracusa. Se os siracusanos, seja lá como for que se chame, a toponímia, eles bebiam demais, eles comiam demais, eles eram devassos, eles eram descontrolados de tudo quanto é jeito. E havia a ideia de que ninguém poderia sair de Siracusa sendo um bom homem, porque as coisas lá não eram favoráveis. E o fato de que Dion fosse tão brilhante, para Platão, é uma prova de que o homem é construído de dentro para fora. É um fruto da sua própria vontade e não do meio. O homem que é fiel à sua essência, ele pode ser um homem brilhante mesmo no meio de um mundo devasso. E Dion era um homem excepcional. Pelo menos Platão, o tempo todo nessa carta, fala dele. Bom, ele volta então, depois de ser libertado. Muitos anos depois, morre o Dionísio Velho.
Entra quem? Dionísio Novo. Não mudou muita coisa. Mas Dionísio Novo, que era o jovem, que era filho do primeiro, por ser jovem, está em processo ainda de aprendizado, Dion tem a esperança de poder educá-lo segundo a filosofia. Dá para pôr mais uma cadeira aqui na frente, se quiser. Bom, então vamos lá. Passaram 20 anos, subiu Dion. Perdão, subiu Dionísio, o jovem. Aí o tio dele, que era lá aquele cunhado que é o Dion, falou, ah, bom, agora eu vou pegar esse jovem e vou educá-lo para ser filósofo, coitado. Estava cheio de esperanças. Como o garoto era muito jovem, ainda não estava com a sua personalidade muito bem definida, ele pensou, eu posso influenciá-lo, mas eu não vou conseguir fazer grande coisa sozinho, deixa eu chamar o Platão. Se Platão vier, me ajuda a educar esse menino para transformá-lo num filósofo. Porque veja bem, só tem duas maneiras, segundo Platão, para você tornar um estado ideal. Ou acontece de um sábio ir para o poder, ou você pega o cidadão que está no poder e transforma ele num sábio. Não tem outro jeito. Tem que ter um sábio no poder. O homem tem que ser comandado para aquilo que ele tem de melhor, tanto individualmente quanto coletivamente. Bom, esse garoto novinho desse jeito, pode ser, quem sabe ele não gosta de filosofia. Vamos tentar, né? Chama o Platão. Lá vai o Platão. Quando Platão chega, ele ainda fica... Aliás, Platão diz que quando bate o olho no Dionísio, diz, ih, perdi a viagem. É uma das coisas que ele fala. Características de um homem que tem alguma maturidade é bater o olho e julgar rápido. Mas ele diz, olha, a boa vontade de Dion, a sua esperança, não podia ser frustrada. Então eu tentei, continuei tentando. Mas Dionísio não me ouvia. Ele achava que já sabia tudo. Ele achava que era dono de alguma verdade porque tinha poder. Dentro da cabeça dele, o seu pai, a maneira como ele foi criado, colocaram na cabeça dele que, pelo fato dele ter poder, ele era realmente um homem superior. Ele se sentia superior. Portanto, era incapaz de aprender. Poucos meses depois que Platão chegou, Dionísio coloca Dion para fora da ilha. O expurga. A princípio diz que daria a ele todos os seus bens, deixaria que ele levasse as suas riquezas, mas acaba tomando todas as riquezas de Dion. Dion é expulso. Mas Platão fica. E Platão, quando Dion é expulso, quer ir também. Mas Dionísio não deixa, bloqueia, praticamente coloca ele em cárcere privado. Ele diz, não, você vai ficar um pouco mais. Aí ele faz um acordo com ele. Olha, eu vou voltar, eu preciso assumir a direção dos meus discípulos, preciso trabalhar. Na hora que você precisar de mim de novo, você me chama que eu venho. E Platão tinha uma palavra que, quando ele empenhava, tinha que cumprir. Ele não falava nada em vão. Então ele vai, volta para Atenas, normalmente, sem grandes problemas. Dionísio deixa que ele parta. Dizem que, no fundo, o garoto Dionísio tinha medo que o pessoal dissesse, olha, Platão não gosta dele, porque era uma difamação por todo mundo antigo. Porque o fato de Platão gostar ou não gostar de alguém dava uma reputação muito grande. Então ele queria, apesar de ter rompido com seu próprio tio, ele queria manter a amizade de Platão. Aí deixa que Platão volte para Atenas com o compromisso de, na hora que ele o chamasse, voltar de novo. Isso efetivamente acontece 6 anos depois. Essa carta começa exatamente Platão falando que tinha recebido esse chamado e o drama de consciência que foi para ele. Porque esse chamado veio não só de Dionísio, mas o próprio Dion, que ainda estava no exílio, manda uma carta para ele dizendo, vai lá, pode ser que depois de 6 anos ele tenha ficado mais maduro. Ele está se mostrando inclinado à filosofia, vai lá, tenta mais uma vez. Quem sabe você não consegue que eu volte, que ele me chame de volta. E aquela coisa, aquela pressão psicológica, ele se sente obrigado, sobretudo pelo pedido de Dion, que para ele tinha um grande valor, e pela sua própria palavra, que ele tinha dito que voltaria. Um negócio assim, bizarro, porque ele sabia, não vai dar. Mas foi. Ele entra nesse navio e vai-se embora para Siracusa de novo. Para as condições da época, era uma grande viagem. Lá se foi ele para Siracusa. Aquela falta de expectativa, né? Aquela falta de esperança, porque é muito difícil, ele diz, muito difícil que 6 anos tornassem Dionísio filósofo. Não dá. Ele tem uma visão que é interessante, Platão, porque ele acreditava na imortalidade da alma. E ele acreditava que a construção de alguém para ter maturidade de alma para ser um filósofo é algo que não acontece tão rápido. Às vezes já se traz, já se chega com isso. Diz, olha, Dion já tinha uma velhice de alma quando eu conheci um garoto, e Dionísio não vai chegar a ter nem na extrema velhice. Enfim, mas ele vai. E chega lá, óbvio, em muito pouco tempo ele percebe que a viagem tinha sido perdida. Que Dionísio não pretendia nem devolver os bens do tio, nem receber o tio de volta, nem aprender coisíssima nenhuma, mas queria mantê-lo lá, que dava reputação para ele ter como assessor Platão.
que já tinha uma escola, que era a Academia de Atenas, que já tinha um certo renome, tinha, dava para ele um status ter como assessor Platão. Aí Platão diz, não, deixa eu ir embora, já que não existe nada que eu possa fazer por você. Não, você não vai. Aí ele diz, se você ficar um ano aqui, eu devolvo os bens de Dion. Platão diz, olha, ele sabia que não ia devolver, porque Dionísio não tinha palavra nenhuma. Mas fica lá um ano, praticamente em cárcere. Chega um determinado momento que as calúnias, os boatos, dizendo que Platão tramava contra o tirano, chega um ponto tal que Platão diz, ele vai me matar a qualquer momento. Aí ele consegue escrever uma carta para Arquitas de Tarento, na Itália, ali pertinho. Arquitas tinha um certo, digamos assim, uma certa influência em Tarento, inclusive era muito envolvido com política, e consegue mandar um barco clandestinamente para a ilha para pegar Platão, e Platão vai embora. E consegue voltar para casa, mas numa condição assim. E ele vai ao encontro de Dion. E Dion fica revoltado, porque aí ele já não se acha mais no direito de ter esperanças. Não dá, né? Esperança demais aí já se torna estupidez. Ele diz, não, não vai dar. E ele fica tremendamente revoltado. É interessante porque Platão diz, ele é tomado por um acesso de ódio. E pede que eu volte com ele à ilha para tomar a ilha pela força. E ele diz, não. Ainda que eu goste muito de ti, tomado por esse estado de consciência, você caminha sozinho, eu não vou junto. Ele volta para a academia e ali permanece. Pouco tempo depois, ele fica sabendo que Dion tinha tomado realmente o poder de Siracusa, só que é traído por um dos seus discípulos, que consideram que ele queria ser um outro tirano. É traído e assassinado. Dion é assassinado em Siracusa. E é exatamente pouco tempo depois que Dion morre, que é escrita uma carta para ele dizendo, os parentes, os amigos de Dion, nos apoie, porque nós vamos conseguir continuar lutando em nome de Dion, pelo comando da ilha. E aí ele começa falando isso. Quem tem o direito de falar em nome de Dion tem que ser alguém pelo menos parecido com ele. Eu não conheci ninguém em Siracusa. Não tem ninguém para falar em nome de Dion, com o caráter que ele tinha, com a integridade que ele tinha. Portanto, eu não vou me envolver com isso. E aí ele começa a fazer toda uma explicação de tudo o que aconteceu lá. Do porquê das decisões dele, do que ele pretendia e como foi a convivência que ele teve com o tirano. Sabe o que é você ter um homem sábio como Platão, obrigado a conviver dentro de casa com o tirano? Porque Dionísio prendeu ele dentro da cidadela, nos jardins da casa dele. Ele passa um ano aí, vivendo e presenciando as piores coisas. Bom, então, vamos à carta propriamente dita. A carta 7 começa, então, dirigindo-se aos parentes e aos amigos de Dion. E aí ele começa essa carta contando a sua história, fazendo uma retrospectiva. Falando, eu era pequeno, eu queria ser político. Chegou na minha juventude, a minha família estava cheia de políticos. Eu continuei pensando em ser político. Achei que entrando na política pudesse mudar o mundo. Mas lá pelas tantas eu vi que mudavam as formas de governo, mas a debilidade de caráter dos homens continuava a mesma. Saía tirano, entrava democrata, saía não sei o quê, continuava horrível. Chegou ao ponto de condenarem um homem como Sócrates, meu mestre, à morte. Aí eu me desiludi completamente. Mas, quando conheci um homem do porte de Dion, eu voltei a ter a esperança de que a gente pudesse criar um governo filosófico à semelhança das minhas ideias políticas num local real, concreto, e provar que é possível um Estado justo. Dizem que Platão fazia muita menção a estados, a cidades, estados egípcios, que ele teria tido contato, conhecimento de terem existido, mas não conhecia um Estado concreto naquele momento histórico que fosse justo, não tinha. Nenhuma cidade de Estado grega ele considerava como justa. Ele tinha esperança de construir ainda um local que desse às pessoas um referencial de que um Estado pode ser justo. Então, assim começa a conversa dele. Ele diz, na morte de Sócrates, eu percebi que todas as nossas cidades, de diferentes formas, não servem à lei. Vivem violando as leis. As leis, para Platão, são um direito natural, são as leis do universo, que o homem simplesmente decodifica e aplica no nível humano. Nenhum homem cria leis para ele. O homem, quando tem estatura moral e espiritual suficiente, tem os pés no céu, os pés na terra e a cabeça no céu. Então faz uma ponte entre as leis do universo para o plano humano. Nenhum homem cria a lei, decodifica as leis do universo para o plano humano. Se não faz isso, está manipulando em prol de interesses particulares. Simplesmente adapta as leis do universo para aquela necessidade particular da humanidade. Então ele diz, as cidades todas não estão interessadas em saber quais são as leis, não estão interessadas em governar bem os homens. Então me desinteressei pela política. Aí ele começa a falar, o gênero humano
Não porá fim aos seus males se quem o comanda não praticar a reta filosofia. Muito bonito isso, né? Filosofia, amor à sabedoria. Quem comanda, se não for uma pessoa que ame a sabedoria acima de tudo, não vai conduzir a humanidade em direção à sabedoria. Portanto, se não conduz nessa direção, qualquer outra possibilidade está errada. Porque a evolução humana é caminhar para a sabedoria, para a plenitude da condição humana, valores, virtudes e sabedoria. Se alguém não ama a sabedoria, por que conduziria a humanidade para lá? Porque o papel de um governante é conduzir a humanidade para a sabedoria, assim como um pai tem como papel conduzir o seu filho para ser um homem de bem. Um governante deveria conduzir uma sociedade na direção do bem humano, deveria humanizar. Se não tem amor à sabedoria, não tem chance de fazê-lo. Tá? Então, um sábio, um amante da sabedoria, um buscador, deveria conduzir um povo, senão a humanidade não tem chance. E ele vai dizer uma outra coisa muito interessante, que Confúcio fala exatamente a mesma coisa, com palavras diferentes nos seus analetos. Se um homem não domina a si próprio, não tem condições de dominar os demais. Esquece. Esse governante ideal que nós estamos buscando é um homem que praticou, conhece-te a ti mesmo e o domina-te a ti mesmo. Ele tem as rédeas das suas emoções, da sua animalidade. Ele é um ser humano que se impõe sobre o animal. Ele tem autocontrole. Ele se conhece e se controla, porque senão não tem condições de controlar outros. Não tem autoridade para controlar alguém quando não controla a si próprio. E tem que ter um tremendo amor aos princípios e às leis. Tem que ser um homem que acredite que o universo não é caos, é cosmos. É ordenado por leis como a justiça, a bondade, a fraternidade. Essas leis são verdadeiras e alguém tem que adaptá-las para que elas sejam vividas entre os homens. E isso é o papel de um condutor de homens, de um governante. E amar profundamente essas leis e querer ser uma ponte entre essas leis e a consciência humana. Se ele não acredita nisso, governa em proveito próprio, isso vai ser um tirano. Ele vai falar dos diferentes tipos de tirania, de acordo com os diferentes níveis de deformação de caráter de quem a exerce. Sobre a Sicília, lembrem que 8 das 13 cartas são sobre a Sicília, que foi a experiência prática que ele fez. Ele diz que a Sicília é a pátria da indolência e dos vícios desde a infância, que a cultura na Sicília era totalmente proclive à devassidão, à promiscuidade, à gula, à luxúria. Era um local que tendia para os excessos nos instintos, nas paixões animais. Ou seja, Sicília estava longe de ser um local que educava bem o seu povo. Insensatez e tirania cíclica no poder. Ele diz, olha, a Sicília é governada por tiranos há tantas gerações porque cada ser humano lá dentro é tiranizado, dentro de si, pelas suas paixões, pelos seus instintos, pela sua animalidade. Então, ciclicamente, você tem tiranos no poder na Sicília, porque os homens também são assim. Tem períodos de lucidez e períodos de total devassidão. Então, aquilo que cada homem é individualmente, o Estado vai ser. Então, o que acontece no poder na Sicília é o que acontece no poder dentro de cada siciliano, no poder do homem sobre si próprio. O descontrole que os governantes têm é o descontrole que cada um tem ao governar a sua vida. A Sicília tem um processo de educação muito longe do ideal. E isso era uma fama, parece que, naquela época. Não era só a opinião dele, parece que realmente era um pensamento generalizado. Ele diz, existe uma exceção, que é Dion. Dion era um homem que tinha nobreza e ponderação máximas que se pode esperar de alguém, mesmo no meio tão corrupto. E ele se admira muito disso, por ser um homem nobre, ou seja, criado em condições de conforto superior à da média, porque era cunhado do rei, né? Era um homem que teve todas as facilidades na vida e ainda assim muito simples, muito humilde, muito interessado no conhecimento e muito íntegro. Ele diz, um dia prova que o homem é produto de si mesmo e não do meio. Você percebe o valor que tem um homem desse? É como o símbolo oriental do lótus. Lótus nasce só em águas lodosas, né? O lótus branco. Se eleva acima das águas lodosas e abre suas pétalas totalmente brancas. Ou seja, mesmo num meio que está em putrefação, você se eleva acima e abre as suas pétalas. É o símbolo do homem que não é produto do meio, é produto de si mesmo. Então ele diz, Dion é uma prova sensacional do que o homem pode ser, independente do meio. E ele o admirava muito, tinha muito carinho por ele. Aí veio aquela história que eu falei para vocês, Dion queria, porque queria, convencer a si próprio em primeiro lugar, e depois a Platão, de que dava para educar Dionísio.
O jogo de poder era tão corrupto, tão baixo na Sicília, que quando alguém se aproximava do rei, começava a haver um monte de calúnias. Ah, porque quer tomar o poder, porque quer dar um golpe, vai matar o rei, vai não sei o quê. E Dionísio era muito influenciável por esse tipo de coisa. Aliás, na República, Platão vai falar demais sobre isso. Sabe por que você ouve o mal que está fora? Porque dentro de você, você ouve o mal que está dentro. Você está sempre atento aos seus pensamentos grosseiros, vulgares, está sempre atento ao barulho mental. Você não tem controle dentro de você. Você sempre ouve os apelos dos instintos, ouve os apelos das paixões. Se você ouve o pior dentro de você, vai ouvir o pior fora também. Ele chega em um determinado momento para Dionísio e diz: olha, o seu pai queria deixar muita coisa para você, deixando o poder. Não deixou educação, não deixou autocontrole, não deixou nada. E isso é uma das coisas que faz com que Dionísio não goste muito dele. O seu pai não deixou nada para você. Acho que deixou muita coisa porque deixou o poder de uma cidade. Não deixou nada. Não deu educação, não deu autocontrole, não deu coisa nenhuma para você. É como se você fosse um deserdado. Não herdou nada. Não recebeu nada de educação. Bom, já adiantei um pouco para vocês o resto da história, né? Dion é desterrado, todos os seus bens são tomados dele e Platão é salvo por Arquitas de Tarento. Quando ele se encontra com Dion, vem aquele episódio que eu falei para vocês. Dion está revoltado, é tomado subitamente por um ataque de cólera e Platão diz: buscai a outros enquanto planejas maldades. Eu acho muito bonita essa passagem porque é um dos princípios de Platão para a educação. Você está próximo a alguém que você pretende educar, uma referência clara que você tem que deixar para essa pessoa. Para subir, conte comigo. Para descer, desça sozinho. Entende? Se você quer crescer, estou contigo. Mas se você quer fazer maldade, estou fora. Buscai a outro se pretendeis fazer maldade. Ou seja, ele amava Dio. Mas olha, na sua cólera eu não entro. Na sua reflexão, na sua elevação, eu estou contigo. Para descer, não. Desça sozinho. Porque ele reforça sempre essa ideia. Você sempre deve garantir isso àqueles que você conduz. Para subir, conte comigo. Para descer, desça sozinho. Tá? E isso parece que dá um choque em Dion e faz com que ele se acalme. Ele, de fato, invade Siracusa, de fato, toma o poder, mas vai com menos ódio, menos cólera, com mais autocontrole. Bom, quando Platão fica sabendo que Dion morreu, ele diz: olha, muito melhor, muito mais rico e bem-aventurado Dion morto do que Dionísio vivo. Dion morre em nome de princípios, morre coerente com aquilo que ele acreditava, morre por uma boa causa. Dionísio vive por nada, por si próprio. Cercado de mercenários, porque não tem amigos. Cercado da sua própria vaidade, da sua própria cólera. Ou seja, muito mais bem-aventurado Dion morto do que Dionísio vivo. É? Para que as pessoas não achassem que Dion tinha se dado mal. Isso seria o que melhor se deu. Ele morreu como ele viveu, íntegro e coerente com as suas ideias. Bom, e aí ele vai contar como foi a minha convivência com Dionísio. Essa aqui é a parte mais curiosa da história, né? O que ele tentou fazer e o que ele não conseguiu fazer de jeito nenhum. Ele diz: olha, um filósofo é como um médico. Aliás, essa comparação ele faz constantemente nos seus diálogos. Sócrates, que foi seu mestre, dizia: minha mãe era parteira, eu sou um parteiro de almas. Ela dava luz a corpos, eu dou luz a almas. Então ele diz aí: eu sou um filósofo como um médico, mas um médico não adianta ele medicar alguém se essa pessoa não toma o medicamento, não faz o tratamento que ele preconizou. A pessoa tem que estar inclinada a obedecer às orientações do médico. Mesma coisa um mestre em filosofia. Nenhum momento Dionísio esteve inclinado a aprender coisíssima nenhuma. Não me ouvia. Em pouco tempo já não havia mais o que fazer com ele. E ele diz que Deus chegou a dar esses conselhos ao jovem Dionísio. Teria dito a ele: todos os dias pratique o domínio de si próprio, em pequenas coisas. Controle-se no seu apetite, controle-se na sua cólera. Contenha um pouco os seus impulsos. A cada dia vá treinando uma musculatura interna para dominar a si próprio. Isso que Dionísio não ouvia, nem considerava que isso era necessário. Outra coisa que ele dava extremo valor: conquistar amizades verdadeiras, de confiança. Ele compara Dario, que era o rei persa, com Dionísio, que era o pai do Dionísio jovem. Ele diz: olha, seu pai foi traído pelos irmãos, foi traído pelos amigos, foi traído pelos tios, foi traído por todo mundo, ele não tinha ninguém. Ele tinha que trabalhar com mercenários. Dario, o persa, dividiu seu reino em 7 províncias e colocou 7 governantes lá. Nenhum nunca o traiu.
Ele sabia estabelecer vínculos de confiança. Sabia reconhecer aqueles que eram amigos. Se uma pessoa não tem condições de estabelecer vínculos de amizade, de confiança profunda, isso depõe profundamente contra o caráter dessa pessoa. É sinal de que não é amiga de si própria. Portanto, não pode estabelecer uma relação de alto nível com alguém porque não tem uma relação de alto nível com a sua própria consciência. Entendem isso? Ele vai falar isso de maneira bem clara aqui em seguida. Sem amizades verdadeiras é um indício de falta de virtudes. Você não é amigo de si próprio, não tem uma relação profunda consigo mesmo. Portanto, não pode ter com mais ninguém. E nas situações difíceis está sozinho. Os tiranos são cercados de pessoas com interesses e não com lealdade. Na hora da pressão, todo mundo debanda e eles ficam sozinhos. Essa capacidade de estar ligado a alguém por lealdade, como ele estava com Dion, por exemplo, é sinal de que ele estava ligado por lealdade consigo mesmo. Estabelecer amizades verdadeiras significa que você tem um vínculo de consciência. Isso hoje é difícil da gente entender, porque a gente profanou a ideia da amizade. A amizade, vocês vão ver Cícero, que é um orador romano, tem um livro sobre isso, da amizade. A amizade era considerado um negócio muito elevado, muito nobre. Um amigo é alguém que luta junto com você para que você seja vitorioso sobre a tua animalidade, os teus instintos, a tua bestialidade. Luta junto com você para que você seja o melhor possível. E briga quando você está traindo a si próprio. Ele não te agrada, ele não te adula, ele não é um cúmplice de debilidades. Ele é aliado lá em cima daquilo que se tem de melhor. Isso era considerado um amigo. Amigo é aquele que não tem nenhum pudor de chegar para você e dizer: você está sendo idiota de fazer isso. Ele não te adula, não te bajula, ele não quer ser amado a qualquer preço. Ele é sempre honesto e está sempre te puxando para cima. É alguém que se une com você naquilo que você tem de mais elevado. Ou seja, eu amo ideias nobres, eu sou fraterno, eu tenho uma pessoa que se liga a mim por isso. Ah, aquela pessoa que bebe comigo na esquina é um colega, é um cúmplice para diversão. Ou aqueles grupinhos de fofoca, é um cúmplice de debilidades. Mas é uma cumplicidade passageira, isso não é amizade. Vocês percebem que hoje a gente não tem uma noção muito clara do que seja amizade. Para Platão, não conquistar uma única amizade é sinal de que o homem não é amigo de si próprio, ou seja, não tem vida interior. Não tem nível. E os tiranos não têm amigos. Era uma das coisas que ele mostrava a Dionísio. Eu vou te mostrar que você é um tirano, você não tem amigos. Em quem você confia? Ninguém. Pois é. Provavelmente nem em si próprio. É o que ele vai falar aqui, né? Exemplo de Dion e de Platão, uma comunidade de ideias e de propósitos. Ou seja, qualquer lugar que Dion esteja, ele sabe que conta comigo, eu sei que conto com ele. Por quê? Porque a gente está unido pela filosofia, pelo amor à verdade, por querer construir um mundo melhor, nós estamos unidos por isso. Então, eu e Dion somos amigos. Você tem alguém assim? Não, ninguém. Aí ele vai falar, bom, outra coisa que é necessária para um governante, que tentei passar para ele, a sensatez e a vida pautada por justiça. Dar ouvidos a calúnias é uma falha moral grave. Sensatez significa, em um determinado momento, você não ouve nada fora, vira para dentro. Pega o seu senso de justiça e vê o que você deve fazer naquele momento. As circunstâncias podem servir para te trazer elementos que possam te ajudar a julgar? Podem, mas as circunstâncias não podem determinar o teu julgamento. O teu julgamento tem que ser feito a partir de dentro. Os meus princípios, eu sou uma pessoa justa, nobre, boa, o que a justiça manda que eu faça nesse momento? Então, as calúnias são meros ruídos. Nem as calúnias, nem os elogios. O Dhammapada, que é um livro budista, fala sobre isso, né? Que o sábio não se deixa influenciar nem pelos urros dos elefantes, nem pelos zumbidos dos pirilampos de ouro. Nem quem te bajula, nem quem te ofende, nenhuma circunstância é determinante para um sábio. Ele decide de dentro para fora. Tem que ser lúcido, sensato e fiel à justiça. Deixar-se arrastar por calúnias é sinal de que você, dentro, dá ouvido às piores vozes que existem dentro de você. E, portanto, dá ouvido fora também às piores vozes que existem no governo. Ou seja, um homem débil não é capaz de obedecer aquilo que de melhor existe dentro de si. Leis imparciais, ou seja, que as leis não beneficiem a ninguém em particular, que não sirvam a interesses, mas que representem as leis do universo no plano humano. E ele vai falar algo que, na verdade, é uma repetição de uma frase que ele usa num diálogo, que é o Gorgias. Sofrer uma injustiça é melhor do que cometê-la. O verdadeiro governante não tem medo de ser injustiçado, tem medo de ser injusto. Ele sabe que nem todos vão compreendê-lo. Ele sabe que nem todos vão ter condições de julgar de maneira adequada o que ele vai fazer. Mas, ainda assim, ele tem que ter certeza de que ele é fiel aos seus princípios. O julgamento que mais deve atemorizá-lo é o julgamento da sua consciência.
Porque o mundo é dual. Vai haver, seja ele quem for, vai haver quem o ame, vai haver quem o odeie. E ele não se deixa guiar pela necessidade de ser amado a qualquer preço. Ele tem uma coisa que Platão dá um valor tremendo, que é dignidade, respeito por si próprio. Ele vai falar sobre isso mais adiante. Um estilo de vida filosófico. Isso ele está falando das condições de governante. Vocês conhecem um monte assim, é claro, né? Lógico. É bem atual isso. Estilo de vida filosófico. Sobriedade, capacidade de aprender, memória e reflexão. Saber que aquilo que é acolhido pela alma, aquilo que é gravado na alma, não se esquece nunca. Aquilo que é superficial, você esquece. Quem reflete, quem traz para dentro de si, mastiga algo, extrai daí uma ideia profunda, não esquece isso nunca. Isso gravado a ferro e fogo na alma. Vocês vão ver que é bem interessante esse estilo de vida filosófico, sobriedade, capacidade de aprender na República, mais uma vez. Por isso essas duas coisas estão acontecendo em paralelo, dialogam entre si, República com isso aqui. E na República ele diz, um verdadeiro governante tem que ser animoso para a batalha, se for necessário. Defender o seu reino, defender a sua sociedade do caos. E tem que ser animoso para situações de risco, se for necessário vivê-las. Mas, ao mesmo tempo, interessado pelo conhecimento. Não adianta você me vir com alguém que é muito animoso em batalha, mas diante do conhecimento é sonolento. Tem que ser alguém que vibre diante do conhecimento e, ao mesmo tempo, tenha coragem para enfrentar as circunstâncias práticas que são necessárias. Você vê que muitos séculos depois, em Roma, teve um cidadão que era isso perfeitamente, que era o imperador Marco Aurélio. Quando Marco Aurélio assume o poder, os bárbaros dizem, ó, agora vamos tomar Roma, porque filósofo no poder deve ser um molengas. Qual não é o engano deles, porque Marco Aurélio nunca perdeu uma batalha. Uma, nunca perdeu. E era um filósofo. Amante do conhecimento como poucos hoje. Mas um grande defensor de Roma, uma habilidade em campo de batalha fora do comum. Então, isso era para Platão um filósofo, que reunia essas duas características. Não pode ser apático diante do conhecimento. Diz que Dionísio não tinha nenhum interesse por nada. Não tinha nenhum interesse pelo conhecimento. Que aí ele vai elencar os defeitos, as características de um tirano. Diz, olha, convive de perto com o tirano. Ele tinha expressões faciais de tirano, comportamento de tirano, voz de tirano. Ele era tão pouco criativo que antes que ele dissesse tudo o seu rosto a gente já via a reação de um tirano. Ele era inseguro porque ele sabia não ser merecedor de estar no poder. República também fala a mesma coisa. Ele diz que um tirano sabe que ele não tem direito de estar governando as pessoas, porque ele não governa a si próprio, ele é o pior homem que tem. Ele é o último que deveria estar ali. E como ele sabe que ele não merece estar no poder, ele vive inseguro, porque ele acha que a qualquer momento vai chegar alguém para tirá-lo dali. Porque ele é um usurpador. Um tirano é consciente de que ele é um usurpador, de que ele não mereceria estar no governo. Então ele vive sempre na expectativa de que alguém quer tirá-lo de lá. Por quê? Porque no fundo a sua consciência quer tirá-lo de lá. Sabe que ele não merece? Então são sempre muito inseguros. Infiel à própria palavra, ou seja, não tem respeito por si mesmo. O que Dionísio dizia não se escrevia. Ele promete devolver os bens de Dion, ele promete libertar Platão, ele não cumpria nada que ele prometia. Não tem nenhuma honra nem respeito por si próprio. Ou seja, o atributo da dignidade que Platão valorizava tanto num filósofo, sobretudo num governante, ele não tinha. Desatento, sem amor pelo aprendizado e sem respeito por quem lhe instrui. Isso é uma coisa que, inclusive, o tradutor do texto comentando, ah, Platão ficou ofendido porque Dionísio o desrespeitou. Que orgulho dele, isso é um orgulho. Ele percebia que quando você tem uma jarra de água e você quer encher o copo, a jarra tem que se colocar um pouco acima do copo, senão não passa água um para o outro. É como um pai com um filho que não respeita em nada o pai não vai aprender nada dele. Ele percebia que se Dionísio não respeitava, o aprendizado era impossível. Dionísio se considerava acima dele. Nenhum respeito por quem o ensina, quem lhe passa o que tem de melhor. Incapaz de alto sacrifício pela cidade, ou seja, não é um pai governando um filho, que seria a estrutura de um governo ideal. É um tutor explorando aquele que ele tutela. Não havia nenhuma capacidade de sacrifício pelo povo, de sofrer pelos males do povo, não tinha interesse pelo bem do povo. Vaidoso e achava que poderia ensinar, sem nunca ter aprendido. Chegou ao cúmulo de que quando Platão saiu de Siracusa, vocês sabem o que Dionísio fez? Escreveu um livro com os ensinamentos filosóficos que ele nunca tinha ouvido.
E a patroa disse, nem eu escreveria um livro desse. Ele vai ensinar o quê se ele não aprendeu nada? Arrogante, vaidoso, prepotente, acha que sabe sem nunca ter aprendido. Em suma, o que Platão resume do que deveria ser um governante? Em primeiro lugar, conhece-te a ti mesmo. Logo em seguida, domina-te a ti mesmo. Um domínio do eu animal, um império da natureza humana, ou seja, valores, virtudes e sabedoria. Autocontrole. Caráter bem formado. O que vem a ser uma boa formação de caráter? Imaginem vocês que existe uma linha evolutiva que leva o homem desde a condição bestial até a condição humana. Um caráter bem formado é aquele em que você foi ensinado a gostar daquilo que te faz crescer como ser humano e rejeitar aquilo que te faz decrescer. Gostar do bem, mas não é qualquer bem. O bem humano não é uma questão de opinião nem de gosto. Aquilo que te faz crescer em direção ao que a natureza espera de um ser humano. Você gostar disso e rejeitar o mal. Uma pessoa que foi educada para gostar de tudo que é humano e rejeitar tudo aquilo que é grosseiro, esse tem um caráter bem formado. Tem que amar o bem. Como é que você vai servir ao bem? Porque no fundo você está servindo ao bem, fazendo com que o bem passe através de você e chegue aos homens. Se você não ama o bem, você vai servir a quem? Vai servir à tua personalidade, ao teu egoísmo, à tua vaidade. E isso é um usurpador. E o usurpador é o inseguro. E quem é inseguro, em geral, é violento. É uma relação muito direta e muito bonita que ele percebe aí, porque é assim mesmo. Aqueles que têm alguma experiência, por exemplo, em artes marciais, vocês já ouviram falar disso, num combate em artes marciais. Normalmente, quem machuca o outro é quem está inseguro, são os iniciantes, os novatos. Por medo de apanhar, bate e machuca. A insegurança gera violência. Então, ao não estar preparado para estar no governo, o tirano inseguro, o próximo passo é se tornar violento. Usar da força para se manter ali a qualquer preço. Dignidade, ou seja, respeito por si mesmo. E humildade, disposição permanente para crescer. Aprender de quem possa lhe ensinar qualquer coisa. Vocês já ouviram falar da mitologia escandinava, que Odin era considerado o pai de todos os deuses, o rei do Valhalla, exatamente porque ele ouvia de todos os homens que quisessem ensinar alguma coisa a ele. Seus corvos andavam por toda a terra levando informações para ele, ele aprendia de qualquer um que quisesse lhe ensinar. E por isso ele era tão grandioso. Então essa ideia da humildade está sempre numa posição de querer aprender para servir melhor. Bom senso e boa memória. Platão fala muito dessa questão do senso. Ou seja, saber o que é prudente, o que é acertado, essa lucidez, essa sensatez, que à medida que o homem vai perdendo o contato com as leis universais, ele vai perdendo, porque ele já não tem mais uma comparação com como a natureza faz as coisas, ele deixa de ver a natureza. Ele se volta tanto para a sua vidinha utilitária, prática, egoísta, que ele deixa de ver as leis da natureza e, portanto, não se alinha com ela. Aí fica insensato, fica na contramão da natureza, começa a gerar choques. Então a sensatez, a lucidez de saber aprender com tudo, saber julgar o que é pertinente, o que se alinha com as leis do universo. E a capacidade de auto-sacrifício. O governante é o que vai na frente, que paga o maior preço. Se alguém tem que sofrer, que seja ele. É o primeiro que se levanta, é o último que deita. Se alguém tem que se sacrificar, que seja ele. Ou seja, ele é o pai que quer que o filho cresça. E, portanto, um pai, uma mãe, é auto-sacrifício constante. Um pai e uma mãe é um exemplo de um governo dentro de uma casa. Pelo menos quando são bons pais e boas mães, né? Todo o sacrifício possível para o bem do filho. O governante deveria ser assim em relação ao governado. Sentir como um sacerdócio fazer com que os governados cresçam como seres humanos. Eu trouxe para vocês algumas frases que ele coloca em alguns diálogos, só para mostrar como nos diálogos platônicos ele fala coisas idênticas ao que ele fala nessa carta. Então é muito difícil que não fosse ele, né? É sempre melhor sofrer uma injustiça do que praticá-la, seu Gorgias. As pessoas que injustiçam é um problema delas. Eu sou fiel a mim mesmo. Estou em paz com os céus e com a terra. No Crátilo, ele vai dizer, e assim quem atribui os nomes não se contradiz, denotando sob distintos nomes o princípio da ordem e do movimento para as virtudes, e o constrangimento e agrilhoamento para os vícios. No Crátilo ele trata da etimologia das palavras. Ele diz, as virtudes
justiça, fraternidade, bondade, ele examina a origem das palavras e percebe que todas elas têm a ver com liberdade, fluidez. Enquanto os vícios, as palavras têm a ver com prisão. Então, um homem que é muito vicioso, ele está preso, ele está aprisionado dentro de si mesmo. O homem virtuoso é livre. E só quem é livre pode libertar. Quem é preso escraviza. Por que um tirano escraviza? Porque ele é escravo. Ele está grilhoado pelos seus próprios defeitos. A educação deve propiciar ao corpo e à alma toda a perfeição e a beleza que podem ter. Isso ele fala na República e isso ele fala para Dionísio. Seu pai não deu para você nada. Você acha que ele deixou muita coisa para você? Ele te deserdou. Ele não te deu educação. Imagina dizer isso para um tirano, não deve ser bom negócio. Não é à toa que lá pelas tantas ele diz, olha, eu agradeço a Dionísio, porque ele pelo menos não me matou. Pelo menos me deixou sair vivo, porque tinha tudo para me matar. Realmente, alguma virtude esse Dionísio tinha, porque ele ouviu poucas e boas. No banquete, ele vai dizer, mas existem alguns cujo instinto criador se aloja na alma e que desejam procriar, não pelo corpo, mas espiritualmente, gerando filhos que são próprios da natureza da alma conceber e dar à luz. E o que é próprio da natureza da alma procriar? A sabedoria e as virtudes em geral. Então, um homem que vive a vida da alma, que tem a sua alma desperta, ele procria não só no corpo, filhos físicos, ele procria no plano espiritual virtudes, procria valores. Um governante deveria ser capaz de procriar no plano espiritual, para que todos pudessem ser seus filhos. Que de fato é assim que tinha que ser. O governante é um grande pai. E uma vez que ele não gera os corpos dos homens na cidade, as almas ele tinha que gerar. Ele tinha que dar à luz às almas através do seu próprio exemplo. Tem que ter vida interior. Senão não tem como conduzir os outros na direção daquilo que ele também não tem. Não tem como representar uma coisa que nele também falta. Então ele tem que procriar no plano espiritual. Aqui no Menexeno, uma passagem também, eu peguei trechos de diálogos que são muito parecidos com a carta. Só para convencer vocês de que a carta é legítima e mostrar como as ideias são sempre as mesmas. Tá? Quem faz depender de si mesmo, se não tudo, quase tudo o que contribui para a sua felicidade e não se prende nem se modifica de acordo com o bom ou mau êxito da sua conduta, está de fato preparado para a vida. É sábio na verdadeira acepção do termo, corajoso e temperante. Ou seja, como um agricultor que lança semente, ele sabe que ele é agricultor e o seu papel é lançar a semente. Ele não vai ficar hesitante se alguém criticar, ah, mas porque você desperdiça a semente, ah, você joga a semente de tal jeito. Ele lança a semente e vai continuar lançando, porque ele não pode fazer outra coisa, é o que se espera de um agricultor. Ele faz com que os seus atos dependam da sua consciência, da sua identidade, não da opinião alheia, porque senão não vai fazer nada. Vocês lembram Confúcio? Essa carta me lembrou demais Confúcio. É uma passagem que ele diz, nunca houve um homem na história que fosse exclusivamente louvado ou exclusivamente criticado. Portanto, não faz que a tua ação dependa de louvor nem de crítica. Você não vai depender nem de louvor nem de crítica, tem que depender de uma aprovação interna. Coerência com os teus princípios. Um governante tem que ser assim, senão ele não vai fazer nada. É como a história da criança, você vai perguntar para ela, ela está com uma infecção violenta, precisa tomar um antibiótico injetável. Você vai perguntar para ela se ela acha que ela deve tomar um antibiótico injetável? O que é que ela vai dizer? Você é um tirano, está me fazendo passar por esse sofrimento. Mas um pai tem que ter a consciência de saber que aquilo é para o bem dela, ainda que ela não goste. Mas se ele for querer ser amado pela criança, não vai fazer, não vai dar injeção, vai dar xarope de morango. E ela morre de infecção, não é isso? Ele precisa ter uma convicção muito grande de que o que ele faz é por amor. Você está com a sua consciência em paz, para ser capaz de dar a injeção, ainda que a criança fique com raiva dele, mas sabendo que fez o bem. Percebe? Se ele está dependendo de ser amado a qualquer preço, da criança gostar dele, não vai dar. E isso é egoísmo. Essa afirmação, essa solidez do governante é fundamental. Não ser determinado pelas circunstâncias, ser determinado pela coerência daquilo que ele acredita com a sua ação. Aprender não é outra coisa senão recordar. Se isso de fato é verdadeiro, não há dúvida que numa época anterior tenhamos aprendido aquilo que no presente nos recordamos. Ora, tal não poderia acontecer se nossa alma não existisse em algum lugar antes de assumir, pela geração, a forma humana. Por conseguinte, ainda por essa razão, é verossímil que a alma seja imortal. Então ele diz, há uma maturidade, uma velhice de alma
que aos 20 anos eu encontrava em Dio, e aos 20 anos não encontrava em Dionísio. Uma predisposição para ouvir, que Dio tinha, Dionísio nunca chegou a ter. Será que Platão tinha ensinamentos esotéricos, internos, que ele ensinava só para os seus discípulos diretos? E os diálogos eram o que ele falava para o externo. E os diálogos dele, como é que ele pode ter escrito tanto e criticar as pessoas que escrevem? Já eu vou mostrar para vocês um trecho do Fedro, que ele critica duramente um determinado sofista que escrevia. Por quê? Ele escreve também. Aí o pessoal fica nessa questão, será que os diálogos eram superficiais e o que tinha valor era o que ele falava com seus discípulos diretos? Eu acredito que não. Depois de ler os diálogos platônicos, a gente não pode acreditar que eles são superficiais. Mas acredito, sim, que Platão tem nas entrelinhas dos seus diálogos um monte de mensagens simbólicas que ele manda. Através de mitos, através de sugestões, através de imagens, Platão diz mais do que aquilo que aparenta à primeira vista. Quando você estuda, do ponto de vista acadêmico, por exemplo, o mito da caverna, o pessoal acha que ele está falando de maus governos, que são as pessoas presas dentro. Você vai ver nas entrelinhas que o que ele está falando ali é muito mais do que isso. Está falando do homem preso na matéria. E lá fora, a luz do sol, como a ideia do bem, a unidade, pelo conhecimento que na época era órfico. Você percebe isso nas entrelinhas? Platão o tempo todo está passando essa ideia. E lá pelas tantas ele quebra com a cabeça da gente, né? Porque ele vem com mitos altamente simbólicos, falando sobre a vida após a morte, como o mito de Er, falando a respeito do corpo humano, como ele fala no Timeu. Ou seja, ele tem muito de simbólico. Uma coisa é ler Platão, outra coisa é interpretar as entrelinhas do que ele sugere. E ele diz, essas coisas não se diz assim abertamente. Ele disse como, então? Fechadamente. Mas disse. E é uma coisa interessante que eu sempre pensei dessa forma. Faço leitura em grupo dos diálogos com Platão, você tem que ler com calma, chegar bem e ver o que ele está dizendo e o que ele está querendo dizer. Ele é muito simbólico. Só tende a achar que Platão é muito racional, muito lógico. É, mas além disso, existe um segundo plano daquilo que ele sugere, além daquilo que ele diz. Aqui eu trouxe para vocês, já para fechar, um trecho enorme, não sei se vai dar para ler. Só um pedacinho. Exatamente no Fedro, ele dizendo, olha, se você escrever as coisas e as pessoas lerem, elas vão ficar com essas informações todas na cabeça, vão virar intelectuais e vão achar que são sábios. O conhecimento tem que ser passado através de um contato humano onde você vai formando o caráter da pessoa e vai dando conhecimento à medida que ela tem condições de suportar informação junto com formação. Você pegou uma pessoa que não tem caráter nenhum, joga um monte de informação na mão dela. Ela continua com caráter débil, mas sabe recitar todas as leis do universo. Isso vai fazer com que ela fique com caráter débil e com ego inflado. Percebe? Sem condições morais para suportar o tanto de conhecimento que ela tem, ou seja, um pseudo-intelectual. Com muita informação e pouca formação. Isso foi todo mundo doido, mas ele falou, gente. Como é que ele está criticando os outros porque falam? Quem mais falou foi ele? Tinha 25 diálogos. Ele escreveu. Por que ele está criticando quem escreve? E talvez, a maneira como ele escreveu, previsse para que as coisas tivessem que ser conquistadas por mérito, através de um esforço de compreensão do que ele colocou nas entrelinhas. Ele não dá as coisas de graça. Ele critica quem dá as coisas de graça. Ou seja, tenta explicitar tudo. Só ler um pedacinho disso aqui para vocês entenderem. Por isso, a escrita produz esquecimento nas almas do que aprendem, através da negligência da memória, já que, devido à crença na escrita, eles são lembrados a partir do exterior, por sinais alheios, e não a partir do interior, eles mesmos por si mesmos. Então eu esqueci do que eu devo fazer diante da adversidade. Pega um papelzinho, desdobre e leio. Isso tinha que estar dentro de você, gravado na tua alma, e não no papelzinho. Fica um recurso que está sempre fora de você. Não para a memória, mas para a rememoração, descobriste o remédio. E forneces para os teus alunos uma aparência de sabedoria, não a verdade. Pois, recebendo uma grande quantidade de informação sem instrução adequada, acreditarão ser muito sábios, quando na verdade são em grande parte ignorantes e difíceis de se lidar, tendo se tornado sábios em aparência, ao invés de sábios em verdade. Esse que ele coloca aqui foi exatamente o que aconteceu ao longo do tempo. Um exemplo que dou muito
frequentemente nas minhas palestras. Cresci Garante já leu tudo o que se publicou sobre o medo. Todas as obras que foram escritas sobre isso. Mas quando entra o ratinho dentro da aula, ele é o primeiro que começa a ler. Ou seja, se a pessoa sabe ou não sabe sobre o medo? Eu percebo que não sabe, mas sabe citar feito uma enciclopédia. Ou seja, ele diz, a obra escrita que não é acompanhada de uma formação vai gerar uma fresta entre aquilo que a pessoa pensa e aquilo que ela vive. E ela vai achar que sabe. E, no fundo, não sabe, porque quando a vida pedir resposta, ela não vai ter. Vocês acham que se tiver, por exemplo, um incêndio num espetáculo público, uma pessoa que recebeu mais informação, é mais intelectualizada, necessariamente reage melhor do que uma pessoa que não recebeu essa informação toda? Ou entra em pânico do mesmo jeito? No nosso momento histórico, você não distingue. Olha aquele ali, está mais calmo porque é universitário. Não, às vezes é o primeiro que se descabela, não é isso? Ou seja, a informação não está sendo acompanhada por uma formação. Não gera uma resposta melhor para a vida. É o que ele está dizendo aqui. Cuidado com isso. Aí a pessoa fica doida, porque quem mais escreveu foi ele. Como assim? Mas talvez aí ele esteja querendo dar a receita do bolo. O que eu digo é uma coisa, o que eu quero dizer é outra. Então, se prepare para entender o que eu quero dizer, porque o que é importante realmente está em segundo plano. Que é impressionante isso, gente, porque livros do tipo dos de Platão são livros que você lê hoje. Daqui a 10 anos, se você volta a ler, você vai ver muito mais coisa. Parece que não é nem o mesmo livro, é como você guardar o mesmo livro com as suas anotações, senão você vai achar que é outra edição. Mas porque você cresceu nesse tempo, então você entra nessa intriga, né? Você pega, você vai mais profundo. Mas sabe por que você vai mais profundo? Você foi mais profundo dentro de você. Profundidade dentro, profundidade fora. Superficialidade dentro, superficialidade fora. À medida que você cresce, penetra nessas camadas mais profundas do que ele quer dizer. Quanto mais dentro, mais fora. E por fim, fechando, nos últimos limites do mundo inteligível encontra-se a ideia do bem, que só com dificuldade se percebe, mas que, todavia, não pode ser percebida sem que se conclua que ela é a causa primeira de quanto há de bom e de belo no universo. Então, a ideia do bem, a unidade, de onde emanam todas as leis do universo, desde a organizadora, isso era um conceito, que era um conceito óptico também, que eu fiz na época, que provavelmente era o que Platão realmente queria transmitir. Os seres têm que voltar para a unidade. Todos os seus ensinamentos morais, políticos, filosóficos, talvez fosse simplesmente um jogo de palavras para que o homem penetrasse nessa mensagem mais profunda. E se não há amor por essa busca do mistério da vida, que é a unidade, o homem não governa a si próprio e, portanto, não está preparado para governar ninguém. Então, isso é interessante porque ele fala de uma maneira bem mais coloquial, mais informal e mostra. Eu sou Platão e eu penso assim. É você reconhece o pensamento político dos criadores dos diálogos. Um homem brilhante, cujo sonho era formar um grande governante, um grande rei. Mas ele diz, essa ideia existe. Se eu não conseguir plasmar, um dia alguém vai dar. Se ela existe no plano das ideias, mas cedo ou mais tarde ela existirá aqui. E o sonho dele é que alguém utilizasse esse conhecimento para construir esse plano. Ou seja, que nós, dentro de nós, deixássemos de ser Dionísios e passássemos a ser Dio. Έπεφτε βαθιά σιωπή στο παλιό μας βάρος.